bem? Eu vim falar hoje sobre o bruxismo. Você já acordou com cansaço na face ou dor aqui na face? Você já notou alguma trinca nos dentes? Ou já quebrou algum dente ou restauração sem algum motivo aparente? Você tem retrações na gengiva ou sem hipersensibilidade, quando toma gelado, quente? Você já percebeu que seus dentes não têm a mesma forma de antes? Eles estão cerrados ou sem contorno? Esses sinais todos são sinais indicativos do bruxismo, tá? E o bruxismo, ele é uma movimentação dos dentes, assim, lateralidade, ou mesmo o apertamento, que é o apertar dos dentes, e ele pode ser o bruxismo do sono, que é quando a gente está dormindo, ou pode ser o bruxismo em vigília, quando a gente está acordado. As causas desses dois tipos de bruxismo são distintas e cada uma delas a gente atua de forma diferente. Então, se você tem algum desses sinais, você deve procurar um profissional habilitado para tratamento ou mesmo acompanhamento, porque eles podem vir associados a outros problemas e até problemas graves de saúde, como a síndrome da apneia obstrutiva do sono, que eu vou explicar num outro vídeo, porque é um assunto à parte, mas é muito importante a identificação, porque além disso, pode ter consequências graves para o dente, porque você pode ter perda dental, você pode ter hipersensibilidade, retrações de gengiva, e isso só piora com o tempo. O bruxismo tem tratamento? Alguns bruxismos podem ter tratamentos, outros não. Então, por isso que é muito importante a avaliação correta do cirurgião dentista habilitado para tratamento de bruxismo.